Piloto perde o controle visual e entra dentro da nuvem. Bom demais, hein? Porra, meu. Pode chegar. Boa. Vira a cama pra baixo. Essa rajada que vem assim dá. Muito bom. Tá muito frio, vou pra trás, valeu? Tranquilo aí, tá? Fica tranquilo, tá?
Liga a câmera aí pra mim, cara. Deixa ligado. Pelo amor de Deus, cara, não sei como aconteceu isso acontecer, cara. O outro menino também, tá dentro da nuvem. Vai chegar em algum lugar, Deus é mais, tá? Vamos rezar. Obrigado, meu pai. Deixa eu ver alguma coisa, meu Deus. A praia, qualquer coisa. Deixa eu ver alguma coisa, meu pai. Onde que eu tô, meu Deus? Mostra pra mim o caminho, meu pai. Mostra pra mim o caminho, meu Deus. Olha minha filha Maria Júlia, meu pai. Eu quero pousar. Meu amigo também aqui, ó. Nós somos filhos de Deus. Mostra alguma coisa pra gente, meu pai. Medo da gente estar no mar, cara. Sabe nadar? Sei. Oi? Sei. Nós tínhamos que viver juntos, cara. Nós tínhamos que viver juntos, irmão. Nossa, caralho, senhora, brother. Pelo amor de Deus, me ajuda aí, me saco. Eu também, juro por Deus. Que pariu. Eu fui. Comecei já. Meu pai e minha mãe, velho. Meu pai do céu, eu falei da minha filha, falei do filho, cara. Primeira vez, cara.